Bom dia para você que nos acompanha nas redes sociais da ESLB neste segundo domingo após a Epifania. Este culto é do Sino do Vale do Itajaí e é transmitido da comunidade de Mulde Alta na paróquia Trindade de Timbó. Quero te acolher com o lema bíblico para este domingo. O lema de Isaías 49, versículo 3. O Senhor me disse: Israel, você é meu servo, e por meio de você serei glorificado. Que este culto te abençoe e te alimente também na caminhada da tua fé. Ouvimos e participamos do primeiro hino, Deus Trino. Celebramos esse culto em nome e na presença do Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Em 1 João, capítulo 1, versículo 8, o apóstolo nos lembra: se afirmarmos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Por isso, em humildade, convido a confessarmos os nossos pecados diante de Deus em oração. Oremos. Bondoso Deus, revelado em Jesus Cristo, chegamos a Ti, diante de Ti, reconhecendo nossos pecados e culpas. Tu conheces a nossa vida, conheces as nossas iniquidades. Chegamos humildemente em Tua presença para pedir o Teu perdão. Perdoa-nos por todas as vezes que deixamos de dar ouvidos às Tuas palavras. Perdoa-nos pelas vezes que deixamos de cumprir o Teu chamado de sermos sal e luz para o mundo. Perdoa-nos pela nossa falta de amor para com o nosso semelhante e pelo egoísmo que nos faz olhar apenas para as nossas próprias vontades e necessidades. Nossos pecados nos oprimem e afetam o nosso relacionamento com as pessoas e com o mundo que Tu criaste. Tens misericórdia de nós, Senhor, e ajuda-nos a vivermos conforme a Tua vontade. Amém. A palavra de Deus vem a nós e, diante da nossa confissão pessoal, o pedido de perdão nos é lembrado. Mas se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Palavras de 1 João, capítulo 1, versículo 9. Animados pela palavra que vem de Deus, anuncio a todos e todas que confessam os seus pecados e suas culpas o perdão do nosso Senhor. Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus, em sua infinita bondade, nos concede o perdão através de Jesus Cristo. Ele ouve o nosso clamor e nos responde com graça e misericórdia. Nessa confiança e certeza, louvemos a Deus cantando juntos o hino 69, Povos da Terra, louvai ao Senhor. Povos da Terra, louvai ao Senhor, com alegria no santo fervor, todos os povos louvai ao Senhor.
para um momento de oração. Oremos. Bondoso Deus, agradecemos-te pela tua presença em nosso meio. Agradecemos por esse momento de culto. E agora, quando vamos ouvir a tua palavra, pedimos-te, abra nossos ouvidos e coração para que ouçamos a tua voz e o teu chamado. Que o teu Santo Espírito nos envolva e fortaleça a nossa fé, para que possamos cumprir tua vontade em nossa vida. Amém. Ouçamos a leitura do Antigo Testamento de 1 Samuel, capítulo 3, versículos 1 a 10 e versículo 19. O menino Samuel servia ao Senhor diante de Eli, e naqueles dias a palavra do Senhor era muito rara e as visões não eram frequentes. Certo dia, o sacerdote Eli, cujos olhos já começavam a escurecer-se a passo de não ver mais, estava deitado no lugar de costume. E também Samuel estava deitado no templo do Senhor, onde estava a Arca da Aliança. E antes que a lâmpada de Deus se apagasse, o Senhor chamou o menino: Samuel, Samuel. Ele respondeu: Eis-me aqui. E então correu para onde estava Eli e disse: Eis-me aqui, pois você me chamou. Mas Eli respondeu: Eu não chamei você. Vá deitar. Ele foi e se deitou, e o Senhor tornou a chamar: Samuel. Este se levantou, foi até Eli e disse: Eis-me aqui, pois você me chamou. Mas Eli respondeu: Meu filho, eu não chamei você. Vá deitar. Porém Samuel ainda não conhecia o Senhor, e a palavra do Senhor ainda não havia sido manifestada a ele. E o Senhor chamou Samuel pela terceira vez. Ele se levantou, foi até Eli e disse: Eis-me aqui, pois você me chamou. Então Eli entendeu que era o Senhor quem chamava o menino. E por isso Eli disse a Samuel: Vá deitar. Se alguém chamar, diga: Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Samuel crescia e o Senhor estava com ele, e não deixou que nenhuma das suas palavras caísse por terra. Palavra do Senhor, e assim também queremos aclamar a palavra do Evangelho, cantando juntos: Aleluia. A leitura do Evangelho prevista para este segundo domingo após a Epifania está no Evangelho de João, capítulo 1, versículos 43 a 51. No dia seguinte, Jesus resolveu ir para a Galiléia e encontrou Filipe, a quem disse: Siga-me. Esse Filipe era de Betsaida, cidade de André e de Pedro. Filipe encontrou Natanael e lhe disse: Achamos aquele a quem Moisés escreveu na lei e a quem se referiam os profetas, Jesus, o Nazareno, filho de José. Então Natanael perguntou: De Nazaré pode sair alguma coisa boa? Filipe respondeu: Venha ver. Jesus viu Natanael se aproximar e disse a respeito dele: Eis um verdadeiro israelita, em quem não existe fingimento algum. Natanael perguntou a Jesus: De onde o Senhor me conhece? Jesus respondeu: Antes de Filipe chamá-lo, eu já tinha visto você debaixo da figueira. Então Natanael exclamou: Mestre, o Senhor é o Filho de Deus, o Senhor é o Rei de Israel. Ao que Jesus lhe respondeu: Você crê porque eu disse que tinha visto você debaixo da figueira? Pois você verá coisas maiores do que estas. E acrescentou: em verdade lhes digo que vocês verão o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Até aqui a palavra do Senhor. Amém. Eu
graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão do seu Santo Espírito esteja com todos, todas nós. Amém. Estimado irmão, estimada irmã, nós estamos vivendo o tempo da Epifania, a revelação de Cristo Jesus neste mundo e na nossa realidade. Por isso, as palavras bíblicas que nós ouvimos nesta manhã nos convidam a refletir sobre o chamado de Deus para servi-lo. Antes de refletirmos sobre esse texto do Antigo Testamento, as palavras que nos traz em 1 Samuel a história de Eli e de Samuel, quero lembrar um pouco este contexto e o momento histórico em que este fato acontecera. Lembrando especialmente destes dois personagens, o sacerdote Eli e o menino Samuel. De um lado está Eli, que era de uma família sacerdotal e que agora aguardava no seu tempo e final de vida a certeza de que seus filhos herdariam também este chamado para serem sacerdotes em Israel. No entanto, o texto bíblico anterior a esta palavra que ouvimos nos lembra que as atitudes dos filhos de Eli dificultavam a continuidade do sacerdócio. Sim, eles não obedeciam à vontade de Deus e nem faziam aquilo que ele esperava deles. Por isso, Eli também estava envergonhado diante das atitudes dos seus filhos e sabia que também diante do povo havia perdido a credibilidade. O menino Samuel, nós lembramos da história de Ana e Elcana, seus pais, pessoas que adoram a Deus e pessoas que o buscam também sempre em suas vidas. O jovem, pequeno Samuel, não é de família sacerdotal, mas no desejo de ser mãe e de gerar este filho, Ana e Elcana o consagraram para pertencer ao Senhor. Por isso estava o menino Samuel junto com Eli no templo. E diante dessa situação, nós lembramos também que eram tempos difíceis para o povo de Israel. O texto mesmo nos lembra que a palavra de Deus era rara nestes momentos, também as visões quase não aconteciam. E em meio a este silêncio de Deus, ouve-se o chamado de Samuel. Samuel, Samuel, chama o Senhor. É interessante que Deus o chama pelo seu nome e faz isso de uma forma bem pessoal para dar a ele um convite e agora sim uma vocação especial diante do povo de Israel. Eli era aquele que mais tinha experiência com Deus. Samuel não conhecia Deus. Por isso, quando ouve aquela voz que o chama, ele confunde e pensa que é o próprio Eli o chamando. No entanto, ao perceber que era Deus quem chamava o menino Samuel, Eli o auxiliou a compreender esse chamado e pediu que ele também pudesse responder: "Ouve, o teu servo está aqui." Estimado irmão, estimada irmã, quando nós pensamos e lembramos desse chamado e apontamos também para a palavra do Evangelho que nós ouvimos, vamos lembrar que Jesus chama Felipe para o discipulado. Felipe, por sua vez, anima Natanael para fazer parte desse caminhar junto a Jesus Cristo e lembra Natanael que este é aquele do qual Moisés havia falado. Natanael tem dúvidas. Ele diz e pergunta, questiona Felipe: pode vir alguém bom de Nazaré? E Felipe o incentiva: vem e vê. Samuel não tinha experiência com Deus e Eli o orientou. Assim, Samuel pôde descobrir a sua vocação. Natanael também não conhecia Jesus e, a partir do chamado e do convite, da motivação, teve esta experiência ao lado do Senhor. Querido irmão e querida irmã, nós também somos convidados a olhar para a realidade que nos cerca e para o chamado que Deus nos faz.
É certo que também nós enfrentamos em nossa realidade muitos momentos. Às vezes até duvidamos da presença de Deus. Parece que Deus se cala diante de situações e momentos que vivemos. No entanto, Deus está presente entre nós. Revelado em Cristo Jesus, Ele é Deus conosco e Ele nos chama a agir ainda hoje. Assim como Ele chamou Samuel, como chamou seus discípulos e suas discípulas, Ele chama também a ti e a mim. A comunidade de fé, onde Deus chama e ilumina as pessoas a viver e agir a partir desta fé e ser testemunhas da ação graciosa de Deus, é o espaço onde nós vivemos e colocamos também a nossa vocação, o nosso chamado a serviço. Samuel, que fora incentivado por Eli, Natanael, que fora animado por Felipe, são testemunhas para nós de que também nós podemos ser animados, chamados, convidados a servir. Eli reconhecia o seu pecado e a sua fragilidade. Ele sabia que havia muitas coisas erradas na sua vida. Também nós, muitas vezes, reconhecemos e precisamos reconhecer que somos pessoas pecadoras, que somos falhos e falhas. Mas a graça, a misericórdia de Deus estão conosco. E isso não é desculpa para deixarmos de seguir e buscar o nosso Deus. Na comunhão, na comunidade de fé, no convívio com os irmãos e as irmãs, nós somos animados a cada instante para testemunharmos a sua presença no mundo, na realidade que nos cerca. É tempo de epifania, é tempo de revelação, é tempo de refletirmos também sobre a presença de Cristo em nossa vida. Como nós respondemos hoje ao chamado que Ele nos faz? Nós também não queremos ter desculpas. E nós também temos pessoas que nos incentivam e nos motivam a conhecer a este Deus. Por isso, estimado irmão, estimada irmã, confie também no chamado que Ele te faz. Preste atenção na voz do Senhor que chama pelo teu nome, para que tu possas também servi-lo com alegria e com gratidão. Para que o mundo e a realidade que nos cerca, muitas vezes marcada por sofrimento, por mentiras, por injustiças, possa ser transformada. A história de Samuel, que faz parte dos nossos imaginários de histórias infantis ainda, é uma história inspiradora. É uma história para todas as pessoas que querem estar mais próximas de Deus, que precisam estar com os seus ouvidos atentos ao convite e ao chamado de Deus. E quando nós estamos confiantes nesta promessa, então nós também dizemos com coragem: eis-me aqui, pois ouvi o teu chamado. Que assim o Senhor, que traz paz, que traz também cuidado aos nossos corações e que nos motiva e nos convida a servi-lo com gratidão e alegria, possa continuar te chamando por teu nome e que tu possas também servir a Ele com gratidão e com alegria. Amém. Thank you.
De acordo com o Plano Nacional de Ofertas da ISLB, as ofertas do dia de hoje são sinodais. Isso significa que cada sínodo define o destino das ofertas. Você pode ofertar através do aplicativo da ISLB ou em sua comunidade. Ao ofertar, lembramos que tudo provém de Deus, assim como lemos em 1 Crônicas, capítulo 29, versículo 14, porque tudo vem de Ti e nós só damos o que vem das Tuas mãos. Que Deus abençoe as dádivas e as pessoas doadoras. Assim como nós estamos, convido para um momento de oração. Oremos. Amado Deus, em humildade e gratidão, nos apresentamos diante de Ti, reconhecendo o chamado que ecoa em nossos corações para sermos uma voz a serviço do Evangelho. Derrama sobre nós, ó Pai, a Tua sabedoria e coragem, para que possamos proclamar a Tua palavra com ousadia e compaixão. Pedimos por aqueles que ainda não conhecem a Tua graça, que as barreiras sejam removidas e que eles possam ser tocados pelo poder transformador do Teu amor. Concede-nos, Senhor, discernimento para compreendermos as necessidades do mundo ao nosso redor e inspira-nos a agir em Teu nome. Fortaleça a Tua igreja e capacita cada um de nós a desempenhar com alegria e disposição a missão para a qual o Senhor nos chamou. Que, inspirados pelo agir do Teu Santo Espírito, possamos ser testemunhas fiéis do Teu amor revelado na pessoa do Teu Filho, conduzindo outros ao conhecimento da salvação em Cristo Jesus. Deus de amor, ouve nossa oração e atende-nos segundo a Tua vontade. Assim nós oramos a oração que Teu Filho nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Com corações agradecidos, recebamos a bênção do nosso Senhor. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o Seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o Seu rosto e te dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sigamos em paz e sirvamos ao nosso Deus com alegria. Amém. Que sou